Também subiu bastante a barragem da Estrada, há menos vezes. Não é a maior barragem de Portugal, não é? É a maior Albufeira, a maior barragem é da Agueira, maior. A mais alta é a Castelo de Bode. Esta é grande, mas não é, não é em extensão, nem em altura. Mas tem lá aquela descarga, uma loucura, é ligada à descarga. Cuidado aí a descer, agarrem-se aos muros. Não, já reparem os campos, parecem, há aqui campos olivais que parecem, parecem pentes, cadê os penteados? Pois é, pois é. Acho que está a é isto, isto, o objetivo do Alqueva, já vem do tempo do Estado Novo, era irrigar o Alqueva. Agora. O espanhol é que estão a comprar os terrenos todos. Agora é que irrigar os campos de golfo. É os campos de golfo. E aqui também. Aqui também já há. Aqui ainda.